Olá noturnos, sejam bem-vindos a mais um relato curto de hoje. Esse relato foi enviado pelo Lucas. O nome do relato é O Corpo Seco da Serra dos Três Irmãos. E o relato se inicia assim: Oi Yaren noturnos, meu nome é Lucas, e o que vou contar a vocês não é uma lenda inventada. É algo que eu vivi e que me marcou para sempre. Tudo começou nas férias quando eu e uns amigos decidimos explorar a Serra dos Três Irmãos. Diziam que o lugar era assombrado, e é claro que nossa curiosidade nos levou a querer desbravar o desconhecido. A Serra dos Três Irmãos era uma região montanhosa perto de nossa cidade, famosa por suas trilhas e histórias sobrenaturais. As pessoas falavam sobre o corpo seco, um espírito maligno que vagava pela serra, e a história dizia que ele aparecia para aqueles que não respeitavam os avisos sobre a lenda. Naquela manhã, eu, meu amigo Marcos e minha amiga Ana decidimos que era o momento perfeito para explorar a serra. Tínhamos 17 anos e uma mistura de coragem e imprudência típica da nossa idade. Armas com mochilas, lanternas e uma boa dose de adrenalina, partimos para a serra, sem saber que o que estava por vir mudaria nossas vidas para sempre. A trilha começava suave, mas logo começamos a subir por um caminho íngreme e pedregoso. O dia estava quente e a vegetação densa. Conforme avançávamos, a sensação de estar sendo observado começou a nos incomodar. O que antes era uma diversão se tornou um desafio. Depois de algumas horas de caminhada, decidimos parar para descansar em um pequeno mirante. A vista era linda, mas algo estava estranho. A atmosfera parecia densa, e o céu, que antes estava claro, começou a se cobrir de nuvens escuras. Marcos brincou sobre o corpo seco, dizendo que era apenas uma história para assustar crianças. Rimos, mas a risada estava um pouco nervosa. Quando o sol começou a se pôr, decidimos voltar, mas algo aconteceu. O caminho que havíamos seguido estava diferente. As trilhas pareciam ter mudado, e começamos a nos perder. O céu escureceu completamente, e a serra estava imersa em uma escuridão total. A temperatura caiu abruptamente, e o medo começou a se instaurar. Foi então que vimos algo na penumbra. Uma figura alta e magra, com uma aparência horrível. Era uma sombra seca que se movia lentamente entre as árvores. A princípio, pensei que fosse um truque da luz, mas conforme a figura se aproximava, o pânico tomou conta de nós. A figura parecia desprovida de vida, com pele pálida e seca, e seus olhos eram buracos escuros que nos fitavam com uma intensidade assustadora. A Ana começou a chorar e Marcos tentou se manter calmo, mas a situação era desesperadora. A figura começou a se aproximar, e nós tentamos correr, mas a sensação de estar sendo seguido era constante. As árvores pareciam se fechar em torno de nós, e o caminho se tornava cada vez mais intrincado. Finalmente, encontramos um pequeno abrigo entre as rochas e decidimos ficar lá até amanhã. A noite foi interminável, e o frio e o medo foram nossos companheiros. Ouviam-se sussurros no vento, e o que parecia ser passos se aproximava cada vez mais. Em algum momento, a Ana desmaiou de tanto medo e exaustão. Marcos e eu tentamos fazer uma fogueira para aquecê-la e para espantar o que quer que estivesse lá fora. Quando a manhã finalmente chegou, a figura havia desaparecido. Estávamos exaustos, mas aliviados por ainda estarmos vivos. A Ana acordou com um olhar perdido e sem memória do que havia acontecido. Apesar de estar fisicamente bem, algo parecia ter mudado nela. Havia uma aura de tristeza e uma sensação de que o corpo seco havia deixado uma marca em nós. Descemos da serra o mais rápido possível e fomos para casa. Continua no próximo vídeo, não percam! Olá noturnos, sejam bem-vindos a mais um relato curto de hoje. E essa é uma continuação do relato
corpo seco da Serra dos Três Irmãos, e foi enviado pelo Lucas. E continua assim. Depois daquela noite aterrorizante na Serra dos Três Irmãos, tudo o que queríamos era voltar para a nossa cidade e esquecer o que aconteceu. A viagem de volta foi silenciosa, e o clima entre nós estava carregado de tensão. Eu e Marcos tentamos conversar sobre o que havia acontecido, mas as palavras pareciam insuficientes para descrever o que sentimos. A Ana, por sua vez, estava calada e parecia distante, como se uma sombra invisível tivesse se apossado dela. Quando finalmente chegamos em casa, nos reunimos na sala da minha casa. As luzes estavam acesas e o ambiente parecia seguro, mas a sensação de terror ainda pairava no ar. Minha mãe percebeu que algo parte 2, o pesadelo que não acaba. Depois daquela noite aterrorizante na Serra dos Três Irmãos, tudo o que queríamos era voltar para a nossa cidade e esquecer o que aconteceu. A viagem de volta foi silenciosa, e o clima entre nós estava carregado de tensão. Eu e Marcos tentamos conversar sobre o que havia acontecido, mas as palavras pareciam insuficientes para descrever o que sentimos. Ana, por sua vez, estava calada e parecia distante, como se uma sombra invisível tivesse se apossado dela. Quando finalmente chegamos em casa, nos reunimos na sala da minha casa. As luzes estavam acesas e o ambiente parecia seguro, mas a sensação de terror ainda pairava no ar. Minha mãe percebeu que algo estava errado, mas não conseguimos encontrar palavras para explicar o que vivemos. Ela apenas nos ofereceu um chá quente e nos deixou em paz. Nos dias seguintes, a rotina tentou voltar ao normal, mas não havia como esquecer o que havíamos vivenciado. Marcos começou a evitar sair de casa e se fechou em um casulo de medo e ansiedade. A Ana parecia estar em estado de choque, e suas noites eram perturbadas por pesadelos constantes. Eu também não conseguia dormir direito, e o medo de encontrar o corpo seco novamente nunca me deixava. Os pesadelos da Ana eram especialmente perturbadores. Ela nos contou que via a figura magra e seca em seus sonhos, sempre a observando com seus buracos negros onde deveriam estar os olhos. Ela acordava em pânico, suando frio e gritando, como se estivesse tentando se libertar de uma prisão invisível. Decidimos procurar ajuda, e fomos a um psicólogo da cidade. Ele ouviu atentamente e tentou nos ajudar a processar o trauma. Mas, por mais que ele tentasse nos confortar, o medo do corpo seco nunca desapareceu completamente. As noites se tornaram uma tortura constante, e o simples ato de dormir era um desafio. Um dia, a Ana recebeu uma carta anônima. O envelope estava velho e amassado, e o conteúdo era uma única folha de papel com uma mensagem escrita à mão que dizia: "Vocês desafiaram o corpo seco. Agora ele nunca os deixará em paz." A mensagem nos deixou em choque. Como alguém sabia o que havíamos passado? A sensação de que estávamos sendo observados retornou com força total. A carta parecia ser uma forma de nos lembrar que o corpo seco ainda estava conosco, mesmo longe da serra. O tempo passou, e tentamos voltar às nossas vidas normais. Mas a presença do corpo seco parecia estar em todo lugar. O Marcos e Ana se afastaram um do outro, e a amizade que tínhamos foi se desgastando. Eu me vi cada vez mais isolado, com medo até de sair de casa. Foi então que comecei a pesquisar mais sobre o corpo seco. Descobri que ele era uma figura central em várias lendas brasileiras e que sua história variava de região para região. Em algumas versões, o corpo seco era um ser que se vingava de quem o desrespeitava, enquanto em outras, era um espírito que buscava almas para se alimentar. Entre as histórias que encontrei, uma se destacou. Dizia-se que o corpo seco tinha o poder de se conectar com aqueles que haviam visto sua figura e, uma vez estabelecida essa conexão, ele nunca os deixaria em paz.
Acreditava-se que ele usava esse vínculo para alimentar seu poder e manter a sua presença constante na vida das vítimas. Sentindo que não podíamos viver assim para sempre, decidimos tentar uma última coisa, uma sessão de espiritismo. Na esperança de encontrar respostas e talvez um pouco de paz, procuramos um médium respeitado na cidade. Ele concordou em nos ajudar, mas advertiu que o processo poderia ser perigoso e que o corpo seco era um espírito extremamente poderoso e vingativo. A sessão foi marcada para uma noite de lua nova, quando a escuridão era mais profunda e o ambiente mais propício para comunicações espirituais. Nos reunimos em uma sala escura, iluminada apenas por velas, e começamos o ritual. O médium estava sério e concentrado, e nós tentávamos manter a calma, embora o medo fosse palpável. A atmosfera ficou pesada e a temperatura caiu. O médium começou a se comunicar com o espírito, e logo a presença do corpo seco se fez sentir. A sala parecia vibrar com uma energia negativa, e as velas tremiam como se fossem sopradas por um vento invisível. O médium começou a descrever a figura do corpo seco e suas intenções. Ele revelou que o corpo seco se alimentava do medo e da dor, e que sua presença constante em nossas vidas era uma forma de alimentar sua força. A única maneira de quebrar o vínculo era enfrentar o medo diretamente e realizar um ritual de purificação. A sessão foi exaustiva e assustadora. O médium nos guiou em um ritual de purificação, envolvendo banhos de ervas e orações específicas. A cada passo, sentíamos uma pressão crescente, como se algo tivesse tentando nos impedir de completar o processo. Quando o ritual finalmente terminou, estávamos fisicamente e emocionalmente exaustos. Não havia garantias de que o corpo seco havia sido realmente expulso de nossas vidas, mas, ao menos, sentíamos uma leve sensação de alívio. Nas semanas seguintes, a sensação de medo diminuiu gradualmente. O Marcos começou a sair de casa novamente e Ana começou a se recuperar dos pesadelos. A carta anônima nunca mais apareceu, e, com o tempo, começamos a reconstruir nossas vidas. Se você gosta desse relato, você é capaz de deixar seu like? Comente e compartilhe, e não deixe de seguir este canal. Até já, noturnos!